Santos do 180 Graus, eu sou Luana Senna e nessa sexta-feira a gente está dando continuidade ao quadro de entrevistas filmadas com as bandas de Teresina. E eu tenho aqui do meu lado eles que já são de casa, já vieram uma vez, estão vindo de novo participar do nosso quadro. Lançamento e agora eles vieram pra contar pra gente como foi o show e as novidades que tem por aí sobre a carreira da Batuque. Primeiro eu vou apresentar, né, pra quem ainda não conhece o Batuque, dou a palavra ao Totti pra apresentar a galera. Ricardo Totti, vocal, Tasso Martins, guitarra, Ale Pinheiro, percussionista, Kilson Nunes, baixista, Del Braga, não pôde vir, é o nosso baterista. Bom, Totti, eu queria saber sobre o show de lançamento do CD. Vocês vieram antes, falaram que ia ter teve um maior showzão lá no Teatro 4 de Setembro. E o lançamento do Mundo é um Chip, que é o primeiro, né? Isso. Primeiro CD da carreira. Eu queria saber a repercussão desse show, como foi pra vocês participar? Muito positiva. A gente estava muito apreensivo. A gente, na verdade, queria fazer um trabalho bonito. E eu acho que a gente se surpreendeu, apesar da correria. A receptividade foi muito boa. Por conta disso, a gente já está fechando novos contratos, contratos interessantes. E ficou o material que vai ser jogado aí. Aqui do 180, a Luana já deu uma palinha, né? Já jogou alguma coisa. Mas esse material a gente pretende jogar no YouTube qualquer dia desse, para os outros verem como é que ficou. E ficou bonito pra caramba. E, Totti, e sobre, assim, o show, a repercussão, foi o que vocês esperavam assim, de público? E a venda dos CDs, como é que tá? E tem algum outro projeto? É o seguinte, os CDs estão à venda na Tocata, certo? A gente ainda não está a par disso. É, nos shows que a gente está fazendo, a gente também está vendendo, sempre com preços promocionais. Shows, inclusive, nesses dois que vão ter nesse final de semana. E em relação ao público, foi muito bom. Tinha muita gente do meio, né? Tinha muito artista que, às vezes... A gente, quando faz um show assim, pro nosso público e tal, é bacana, a gente se envolve do mesmo jeito, mas quando tem músicos no meio, a gente fica meio apreensivo, eita, o cara tá ali, né? Então tinha muita gente, todo mundo muito satisfeito, a gente ficou muito feliz com o resultado de tudo. Mas você deixou tocar no teatro? Foi a nossa primeira vez. Foi a nossa primeira vez. E tem quantas faixas do CD? São 12 faixas e um bônus, né? Com a música. Todas autorais. Tem algumas minhas, tem o Bruno Reis, que é o nosso parceiro, já foi do Batuque Elétrico. O Jorge Paes foi um dos fundadores do Batuque, Machado Júnior. Também o Naquinha tem uma música dele. Enfim, são compositores piauiense. Então, é da Gema. O Batuque é da Gema. A gente viu no teatro, a gente encontra no CD todos? Com exceção do nosso querido amigo Quaresma, o resto vai estar todo. O Mercado Central tem o Hulk, tem o Gênesis, tem o Marlon, o Rubens Figueiredo também. Não, o Rubinho não tá, né? Mas enfim, a moçada tá lá. Que vocês trouxeram pra galera que tá ouvindo. Essa é uma versão que a gente canta em todos os shows. Se Deus quiser, vai estar no próximo CD. A gente já falando do próximo já, né? Ela se chama Aldeia, é do Chico Anísio e Arnaud Rodrigues. Deixa eu montar o set aqui. Aldeia de pedras.
que no próximo bloco tem mais.